Encontro Casual. Olá, seja bem-vindo, bem-vinda. Estamos iniciando mais um Encontro Casual. E antes de eu apresentar aqui o nosso convidado deste final de semana, eu quero pedir para você compartilhar esse vídeo, se inscrever em nosso canal para levar mais longe histórias como essa aqui e fortalecer também o canal da Unijuí FM, que vai trazer reflexões, vai trazer histórias e entrevistas como o do nosso convidado de hoje, professor doutor em engenharia elétrica, aqui há mais de 20 anos na universidade, professor Maurício de Campos. Seja bem-vindo, professor. Tudo bem? Tudo bem, Douglas. Prazer estar aqui com vocês, né? Compartilhando esse espaço aí. Muito bacana até. Estou conhecendo hoje, tanto tempo depois, né? É, pois é, olha, 20 anos e não é um professor que não passou pela comunicação, aliás, muito ao contrário. Essa é uma das histórias que a gente vai contar. Mas eu queria voltar antes, professor. No Maurício ainda pequenininho lá, o guri Maurício, quais eram os interesses, né? E já tinha, olhando para trás, assim, já mostrava algum despertar pela docência ou pelas engenharias mesmo, a elétrica, no caso? É, na verdade, assim, a elétrica surgiu pelo meu gosto por eletrônica, né? A eletrônica, assim, acho que a minha vida toda eu tive uma proximidade muito grande com a eletrônica. Os meus pais sempre diziam que eu desmontava coisa desde pequeno, aquela história de tentar reconstruir os brinquedos montava de uma forma. Desmontava, era do não, desmontava e não conseguia montar nunca mais, mas tentava, né? É aquele efeito, né? E depois, adolescente, me envolvi muito com a questão de música, então amplificadores, som. Tanto que isso eu trouxe muito para a minha carreira profissional mesmo. Né? Sim, é uma certa até criatividade, né? Que vem, eu acho, imagino, dessa área da música. Que foi também, né? Músico, tem composição, inclusive, né, professor? É, a gente brincou bastante de ser músico, né? Eu brinco que não tinha tanto talento assim, mas a gente se divertiu pra caramba. Mas esse tempo influenciou na minha profissão, porque a gente instalava amplificadores, caixa de som, não tinha, né? Essa infraestrutura que hoje tem, amplificadores, instrumentos importados, era tudo muito simples, era tudo e muito nem rústico. Nem os Gold também, né? Não, a gente tinha que fazer tudo. Nível. Então a gente era meio DJ nas festinhas da galera e tal, e tinha que montar. E isso já envolvia uma certa engenharia ainda muito incipiente, né? Mas a gente tinha que, desde construir extensão, a gente era meio eletricista, a gente era meio técnico, a gente consertava, soldava, enfim, era uma coisa bacana, assim. E isso eu trouxe muito, muito, muito presente na minha profissão. Agora, muito. Geralmente o músico tem sempre uma grande paixão pela música, né? Nunca pensou em a música ser a principal carreira? Não chegou naquela dúvida ali, ah, agora no vestibular, eu vou lá em Santa Maria, vou fazer música, ou vou seguir aqui com a banda, vou fazer uma turnê? Não, Douglas, eu adorava o que eu fazia. Amava muito, sim, mas eu tinha noção de que tinha gente muito melhor e que fazia coisa muito melhor. Então, assim, a música foi um momento importante da minha vida, assim, de formação pessoal mesmo, assim, né, de cultural, tanto que eu trago isso para minha filha, por exemplo, está muito presente a questão musical na vida dela, assim, mas é uma coisa que eu tenho realmente uma paixão, é algo que eu, a vida inteira, ouvi muito, gostei muito, tenho equipamento de som bom no carro, em casa, enfim, né? Mas eu sabia que eu precisava seguir um caminho, né? E aí, várias questões pessoais, inclusive, interferiram até nas minhas escolhas. As minhas escolhas profissionais, elas foram refletidas em questões pessoais. Me explica melhor como é que... Alguma coisa assim, fora do seu controle... É, por exemplo, ó, eu descobri com 16 anos que eu tinha uma deficiência visual que era degenerativa, né? Então ela piorava conforme passava o tempo. E isso é incontrolável, isso é genético, enfim e tal, né? Não tinha o que fazer. Não tinha o que fazer, e tinha que fazer acompanhamento. Eu fui para Cuba durante a minha graduação, atrasei um ano a minha formatura em função disso e tal. E quando eu terminei o curso de engenharia elétrica, eu fui para Sadia. Cara, aquela época, trabalhar na Sadia, né, sem demérito, mas saindo do interior, todo mundo que estava na USP, todo mundo que estava na Unicamp queria ir para a Sadia. Era um troço surreal, assim. E eu fui trabalhar na Sadia e ao invés de fazer aquelas 180 horas de estágio, eu fiz 1.900 e tantas horas e já com perspectiva de ficar lá e tal. E ao mesmo tempo, eu passei em dois mestrados, Santa Maria e Florianópolis. E aí, algo em mim dizia assim, cara, e se tu piorar? Se a tua visão piorar, no chão de fábrica, como vai ser a tua carreira?
Será que ser pesquisador, ser professor não é? E eu já gostava disso também, né? Da graduação. É, já tinha, né? Tinha, um gosto, tinha. Né? A gente tinha um evento chamado Cricket, que depois eu trouxe, depois como professor aqui para a Univi 3 vezes, né? O Cricket eu fui campeão 2 vezes. Do melhor artigo científico em Caxias e depois em Curitiba, né? Então tinha até uma camiseta assim, eu fui o melhor. Andava com aquilo se achando o rei da cocada. Estudante, né, cara? Então, assim, aquilo foi algo muito bacana, assim, foi algo que como eu disse, também ajudou a fazer essa escolha. Mas, com certeza, né, isso me levou a ser professor e pesquisador. Claro que depois é uma coisa que ou tu gosta ou tu não gosta, né? Ser professor, assim, eu realmente amo o que eu faço. Eu vou, hoje de manhã estava te dizendo, estava dando uma palestra para o pessoal de uma escola de Horizontina. Eu adoro fazer isso, adoro, adoro, adoro. Então, não é um sacrifício para mim trabalhar, né? E eu acho que escolhi. E mesmo assim, a minha visão piorou, né? Se eu olhar dessa época para hoje, graças a Deus, não como poderia ter piorado, né? Mas piorou. E profissionalmente isso não me afetou absolutamente pelas escolhas que eu fiz. Foram escolhas acertadas no final. Foram, foram. E ainda da música, só para a gente encerrar esse capítulo, cantava com, para a gente dar nomes aqui, né, Juiense, que é com o Sandro, né, o Sapa, né, o saudoso Sapa. Que deixou quem mais fazia parte? Eu, o Sapa, o Véio, que é o Valdinei Perini, engenheiro também, né? O Murta, que era o Ricardo Martins, está hoje em São Paulo, Brasília, enfim, tem uma empresa de publicidade bem bacana, o Flávio Friedrich, advogado, né? O Volney Elmers, que está na música até hoje, o Schultz, que é hoje um dos grandes, né? Luthier. Luthier, aqui dessa região, faz instrumentos incríveis, né? Enfim, essa moçada, assim, a gente respirava isso, a gente gostava muito disso, né? O Marquinhos, inclusive, que faleceu na Kiss, tocou com a gente uma época também, foi muito legal. Só assim. Gente, só fera, sim, né? Sim, era muita gente legal e muita gente boa, assim. Como eu disse, eu era o que menos tinha talento, né? E por mais, né, professor, que não tenha a música ficado como carreira, ela serve, inclusive, ainda hoje, né? Serve, na verdade, pra assim, para criatividade, para essa comunicação, que o senhor tem esse dom também da comunicação. É, a música que eu te passei, a gente fez, eu fiz com o Marcondes, eu já estava na finaleira do mestrado. Já era outra época, já tinha feito engenharia e tal. Ele chegou com uma levada um dia, nós estávamos na casa do Valdinei, e ele disse, olha essa música aqui, que legal. Eu peguei um caderno e comecei a fazer a letra, e tinha um contrabaixo lá, a gente começou a tocar e brincar, e a música saiu, depois ele gravou e tal. Então, assim, a música sempre permeou a minha vida, assim, né? De alguma forma, muito positiva até. Muito positiva, eu gosto até hoje, assim. Meu momento de descanso, de relax, é ficar ali ouvindo uma música e tal. Agora, o senhor falou né, do mestrado, depois veio o doutorado. Como é que vem a Unijuí, né, na jogada aí? Porque já são mais 24 anos, para ser mais preciso, de Unijuí, né? É, 24 anos. Então, o que acontece? Quando eu estava terminando o mestrado, eu tinha a opção de ir para Londrina, na época. A Sadia me queria de volta, né? Eu fiz um teste na VEG também, e a Unijuí me chamou para ser a aula. E aí ficou naquele... E aí tem questão de família mesmo, né, terra, cara? Natal. Terra natal, exatamente. Então, na época, a minha decisão foi ficar em Juí e tal, né? Até mandei, na época, para a VEG um colega que estava... Ele, na verdade, tinha entrado um pouco depois de mim no mestrado, que era o Everton. E agora, esses dias, numa visita na VEG, quem eu encontro lá, 24 anos depois, o Everton lá veio me abraçar, né? Então, assim, essas coisas são importantes para mim, assim, são momentos marcantes da minha vida, assim, que foram importantes. Então, terminei o mestrado e vim para a Unijuí, e aí, primeiro ano, já era coordenador do curso, eu era meio agitado, assim, cara, para não falar outra coisa. Cresceu junto com o próprio curso, né, que vem ali, logo na sequência, o boom das engenharias, né, que a gente chamou aqui, com muita gente ingressando nas engenharias, a engenharia elétrica forte aqui, não, continua forte, inclusive, até hoje. Como é que foi essa experiência, professor, de... Eu não digo que deu início, mas fortaleceu o curso junto, né? Cresceu junto com o curso. Então, olha só, quando eu entrei, o curso tinha 20 e poucos alunos. Tava um desespero, fecha, não fecha, aquele desespero todo e tal, né? Na época, a professora Eronita era a reitora, professora que eu amo de paixão, né? Foi ela que me trouxe para a Juí. E a gente conversando e tal, e eu dizia, professora, nós temos que passar esse curso para noturno. Por quê? Porque eu tinha me formado sozinho.
Eu, e na época que eu me formei, ainda era o Walter Frantz, né, o reitor. E aí eu disse, professora, nós temos que passar o curso para noturno. E nós fizemos todo um movimento para passar esse curso para noturno, e de 20 e poucos ele já saltou tipo para 80, 90, era assim. Era só uma adequação. Isso, isso. Foi assim uma loucura. E na época, para os meus colegas, que tinham sido meus professores, então imagina, chega um guri... Né? Naquela época eu tinha que botar calça de tecido pro pai e pra mãe me respeitar como coordenador, né? Porque tinha cara de guri ainda. E já quer mudar para noturno e tal. Eu só consegui mudar se o curso fosse de 6 anos. Porque eles não aceitavam ser 5 noturno, porque ia perder qualidade, porque não sei o quê, e aquele discurso todo, né? E aí veio uma avaliação do MEC externa, o FMG e Unicamp na época, e os caras, pra que 6 anos? Deixa assim. Daí era deixa que eu precisava pra deixar o curso com 5 anos, né? E aí eu fui lá pra reunião e disse, ah, gente, o pessoal de fora aqui tá dizendo que tem que ser 5 anos. Quem é nós pra começar a brigar aqui com o pessoal da Unicamp e da UFMG, enfim... E aí foi um negócio bacana, assim, Douglas, assim, e aí o curso foi numa crescente, a gente criou o GAIC em 2000, mas em 2003 começou a trabalhar com projetos de pesquisa. O que é GAIC, professor, para quem não é da Unisvi, não conhece? Perfeito, perfeito. O GAIC é o Grupo de Automação Industrial e Controle, então o GAIC surgiu como um grupo de pesquisa acadêmico, né, só que pesquisa acadêmica não se faz sem dinheiro. E a gente fez uma proposta em 2003... Na época tinha um colega que hoje está em João Pessoa, que é o Fabiano Salvadori, né, que tinha sido meu professor, e a gente fez uma proposta para a CEA e fez um primeiro projeto de R$20 mil e uns sensorzinhos. E esse projeto foi muito bacana e ele deu resultados muito legais. E a CEA estava naquele círculo ali, PUC, Unicinos, URGS ali, meio que fadada fechado a ficar ali, né? E aí, de repente, a gente surge como uma alternativa de pesquisa. A gente fez 20 mil, depois 50 mil, 100 mil, 300 mil. E quando a gente viu, estava fazendo projetos de 3 milhões com eles, né? Os últimos agora que a gente tem são 8 milhões com eles. A gente lançou produto, tem patentes com eles. Mas foi uma relação de namoro e confiança. São 20 anos criando isso, né? Então foi algo muito legal. Hoje, o sistema de monitoramento de toda Porto Alegre, do sistema subterrâneo, é uma patente da Unijuí, né, que a gente fez aqui dentro do GAIC. Olha só o sentimento de orgulho, a gente vai falar sobre isso, mas chegou a hora do momento mais difícil do programa, que é a escolha musical para um músico, né? Sempre eu acho que é mais difícil. Como é que foi, professor? E anuncia as duas primeiras do programa. Então, cara, é terrível, assim, escolher 6 músicas, assim, só ó. Só 6, né? Eu acho que 60 seria difícil, mas 6 é quase tarefa impossível. Mas como eu te disse, assim, música é uma coisa muito de momento da minha vida, né? Então, assim, eu fiz toda uma colinha aqui pra mim não me esquecer, né, cara? A cola é liberada agora. A cola é liberada, né? Então, assim, basicamente, as minhas duas primeiras músicas seria It's My Life, do Bon Jovi, que foi uma banda que a vida inteira eu adorei, tá, né? Tá fazendo tratamento nas cordas vocais lá pra voltar a cantar direitinho. Segundo ele, não quer cantar errado. Mas eu acho ele fantástico, sensacional. E ele tem uma carreira brilhante, assim, né? Começou como sendo muito pop, porque nós éramos todos metaleiros e tal. Então, tinha meio que uma zoação. Ah, sim, tu gosta de Bon Jovi? Era meio pop demais, né? Era um pouco vergonhoso, né? Era um pouco vergonhoso, né? Depois eu me peguei tendo todos os CDs, né? Enfim, tal. It's My Life. E In The End, do Linkin Park, que eu acho que é muito do momento que eu vivo e das reflexões que tem na minha cabeça, assim, da vida da gente, né? A vida é uma coisa, assim, ó... Tudo que a gente faz, ela tem começo, meio, fim, ela tem... A gente tem que viver os momentos. São Cada ciclos. Momento são ciclos e são importantes. São ciclos e são importantes. Esse ciclo, o primeiro aqui do Encontro Casual, terminou, mas, claro, segue a conversa. Eu vou ficar aqui com um lanchinho da Sabor da Praça, cenário da Casa Elisa, no Laboratório de Comunicação da Unisvi. Daqui a pouco tem mais Encontro Casual. Para você que está nos ouvindo no YouTube, segue a conversa aqui na Unisvi FM. Encontro Casual. Vamos seguindo a conversa aqui no Encontro Casual, que recebe hoje o professor Maurício de Campos, professor da casa há mais de 20 anos, 24 anos para ser preciso, doutor em engenharia elétrica. Professor, vamos falar dos projetos, né? Foram muitos ao longo desses 20 anos. A criação do GAIC é o auge, é o filho mais amado, ou tem algum filho mais amado dentro desses projetos?
e a importância que eles têm, não só para a carreira do professor Maurício, mas para dentro da universidade mesmo, né? Construindo esse caminho de sucesso do curso de Engenharia Elétrica. É, eu acho que filho amado é um conceito bem complexo, assim. Eu diria que cada aluno que eu formei e que me abraça hoje como professor é meu filho amado. Né? Eu, assim, adoro o Gai. Muito, muito boa. Muito é, boa. Mas assim, cada um que a gente formou, cada um, hoje vários são meus colegas aqui na Unijuí, inclusive, né? E fora daqui eu encontro nos eventos, nos congressos, nas empresas, né? Então, assim, isso para mim não tem preço, assim. Talvez a minha maior realização pessoal seja essa. Teve uma época, assim, Douglas, que chegava na época de formatura. Cara, formatura é um saco, às vezes, né? Porque, pô, sábado de noite tem que botar toga e tal. E daí eu só pensava assim, cara, mas eles estão tão felizes. Tu vê aqueles pais, mães tão felizes, te abraçando com tanto carinho, assim, sabe? Tipo assim, obrigado, né? Assim, e aquilo é tão puro naquele momento, sabe? Que eu botava aquela toga, eu vinha, eu abraçava eles, assim, né? É certeza que mudou uma vida, né? Sim, sim, sim. Eu tenho certeza que todos que passaram pela gente aqui, e aí eu não estou falando só de mim, estou falando da universidade como um todo, da Unijuí como um todo, né? E do curso... Né, são importantes, assim, né? Tanto que eu brinco até hoje, né? Então, com alguns que são meus colegas hoje, foram meus professores, às vezes eu entro na sala deles e digo, ó, pessoal, cuidado, ela foi minha professora, foi meu professor, né? Na verdade, eu tinha sido professor de todos, né? E tal, né? Ela é bem malvada, assim, então, né? Que é o brinco que eu sou, em vez do Maurício, o Benício, né? Sou sim, o professor Benício. Muito melhor, né? O Benício do isso, que o Maurício. Exatamente, né? Mas é isso, assim, mas o Gaik é, sim, algo muito importante na minha carreira, é algo que colocou a gente no cenário nacional, né? É, e daí, sem demérito, né? Nós estamos no interior do Rio Grande do Sul, trabalhando com tecnologia de ponta, isso não é trivial, né? Até alguns anos atrás era mais complicado ainda, a pandemia até melhorou nessas, né, condições de acessibilidade por questões de vídeo e tal, mas ainda assim, sempre foi muito difícil. Então, um projeto com a CE em Porto Alegre, nós íamos, eu, o professor Paulo Sérgio, toda semana, cara, toda semana, cada 15 dias, carro, vai, 6 horas de viagem, faz uma reunião de uma hora, volta, né, para conseguir manter a coisa funcionando. E a gente começou a ser reconhecido, ser convidado nacional e internacionalmente, né, e aí os projetos geraram patentes, registros, e até que chegava um ponto, assim, que outras universidades, grandes universidades, ligavam, como assim vocês... Como vocês conseguem? Isso, estão pegando projeto maior que a gente aí, né? Então, hoje, por exemplo, a gente tem 8 milhões com a CE em projetos importantíssimos, entendeu? Que a maioria das pessoas sequer, às vezes, sabem, porque eu brinco, a gente não sabe publicizar muito pois bem é. Isso, entendeu? Mas a gente, inclusive, tem um produto agora em lançamento, né, nas feiras de subterrânea do Brasil e da América Latina, que é o Scanbox, foi lançado na Mercopar, foi lançado numa feira em São Paulo, é um produto para automação, ele está na Equatorial, ele está instalado na CEMIG agora e vai ser instalado na Light do Rio e na Enel em São Paulo. Quer dizer, um produto desenvolvido em Juí, né, que não existe similar no mundo. Né? É uma coisa muito bacana, assim. O senhor tem uma característica que a gente sempre falava muito na comunicação, que é um professor midiático, né? Tem facilidade em comunicação, consegue o carisma de conversar com vários públicos, inclusive participando de um quadro na RBS aqui durante muito tempo, né? Que era Dicas de Energia Elétrica. Por que que a gente tem essa dificuldade, professor, na sua opinião, de publicizar projetos tão importantes e relevantes como esse e que fariam uma propaganda da própria universidade de uma forma muito mais eficaz do que campanhas publicitárias, às vezes? É, primeiro porque é muito nichado, né? Primeiro ele envolve alguns conhecimentos, alguns detalhes, né, que realmente diferenciam. Porque assim, eu dizer que eu estou numa subestação subterrânea monitorando temperatura... O cara vai dizer, ah, eu tenho um sensorzinho lá na minha casa que mede temperatura, o meu ar-condicionado mede temperatura. Não, eu estou numa subestação subterrânea onde o transformador é um submarino, tentando ser o mais simplista possível, e a carcaça dele é impenetrável, tu não pode fazer furo nenhum, e eu preciso tirar a temperatura interna dele e trazer esse dado fora, que basicamente é um bunker lá, 5 metros abaixo do solo, concreto, asfalto e tal, e eu tenho que receber esse dado em tempo real lá de fora, no celular e tal. Não é tarefa tão simples. Não, né? E a gente usa daí o cabo de energia para transmitir os dados. Aí alguém vai dizer assim, não, mas isso eu já vi na Europa, o pessoal usa.
O sistema europeu não funciona no Brasil. A rede elétrica brasileira ela tem muitos defeitos. A gente peca em qualidade no Brasil hoje. E eu não estou falando de Juí, eu estou falando de Brasil como um todo. A gente importa muito produto de baixa qualidade, carregador de celular, lâmpada, de baixa qualidade por conta de preço, enfim, tal, que acabam interferindo na qualidade da energia. Então, fazer tudo isso funcionar nesse cenário foi um grande desafio. Eu diria que foi o trabalho dos últimos 10 anos nossos, assim, chegar no ponto que a gente chegou, com a qualidade que a gente tem para ter esse produto, né? Inclusive, essa semana a gente recebeu o atestado da caixa. A caixa do produto teve que ser desenvolvida, né? Foi 1,2 tonelada de aço para fazer uma caixa que a gente chama de IP68, né? Índice de proteção 68, que significa que ela pode ficar submersa. Então, ela ficou 1 metro submersa, 48 horas sem entrar uma gota de água. Essa caixa custou mais de R$150 mil só o molde. Né? A coisa, sabe? E a coisa que, por exemplo, eu não estudei para isso, né? A gente tem que aprender, criar do zero, acertando, errando, enfim, a gente não é perfeito, né? Em vários aspectos, mas a gente conseguiu aí ter muito mais sucesso do que derrotas. Ah, ainda bem, né, professor? E essa veia da comunicação? É, vem da música mesmo? E o senhor tem a noção de que tem essa veia, né? De que é mais fácil do que outros professores que não têm esse mesmo, essa mesma entrada, digamos assim, com o público? Por exemplo, adolescentes, né? O público mais jovem. Eu era muito tímido, né, Douglas? E aí eu acho que a banda e as brincadeiras de jovem ali já começaram a quebrar um pouco esse gelo, assim, né? Para te subir num palco e tocar, mesmo que para amigos, não é trivial, né? Não é trivial. Mas, assim, foi na minha profissão que eu me encontrei. Foi sendo o professor que eu me encontrei. Aí, de repente, eu comecei a fazer avaliações diferentes, né? Então, assim, eu tinha muita birra com esse negócio de prova, assim. Porque até contando uma história rápida, assim, a gente usava uma calculadora, que era a calculadora da HP, e todo mundo colava com aquelas calculadoras, porque ela era alfanumérica e tal. E quando eu virei professor de muitos caras que eram meus colegas, assim. Então, eles vinham com aquelas calculadoras, eu entrava bem brabo na sala de aula, e dizia, vamos resetar todas essas calculadoras, vamos apagar a memória das calculadoras e tal. E eu cheguei num determinado momento, logo no início ali, que eu descobri que eles iam com duas calculadoras para aula. Ah, para resetar. Eles resetavam uma e trocavam, né? E daí o cara que estava se achando super esperto lá, e no fim, estava passando, né? E aí, quando eu me dei conta disso, eu cheguei à conclusão assim, poxa, a prova não é uma coisa, né? Eu sempre levei isso como uma coisa muito complexa, assim, avaliar um aluno, eu sempre levei a avaliação muito séria, assim. Quando uma turma vai mal, eu me cobro disso. Que eu não fiz o meu papel direito enquanto professor, enquanto engenheiro no processo. E eu não estudei para ser professor, então eu tive que me adaptando e aprendendo, né, com grandes exemplos, claro, estudando alguns grandes... E a universidade, que aqui está cheio. Nem vou citar, porque seria ingenuidade da minha parte tentar citar de tantas pessoas importantes que a universidade já teve em termos de formação. Né? Mas, assim, professor Mário Osório seria... o ápice aqui de todos, né? Então, em nome dele, todos os demais se sintam homenageados, assim. Mas a gente vai aprendendo. E aí, de repente, eu comecei a fazer projetos e eu trabalhava com project-based learning, que seria aprendizado baseado em projeto, que é hoje muito famoso. Eu trabalhava com isso em 2004. Então, eu dizia para a gurizada assim, ó, agora, gostava muito de música, né? Todo mundo vai fazer um amplificador de áudio aqui, se virem. A gurizada trazia guitarra para a sala de aula. Entendeu? E montava o amplificador e o orgulho era fazer o amplificador, botar a guitarra e tocar. Entrar naquele universo ali deles, né? Fazer alguma coisa que faz parte daquele universo. Isso, e a gente tinha um aluno que era o Márcio era de Santo Ângelo, o Márcio está em Florianópolis, hoje é doutor também, professor e no Instituto Federal em Florianópolis, e o Márcio na época desenvolveu um pedal de guitarra e aquilo virou um artigo e tal, foi muito bacana, assim, por ser parte de uma avaliação de uma disciplina, ela não tinha essa pretensão. E na época a reitoria me convidou para dar uma palestra para todo mundo, e era o Salão de Atos lotado. Cara. E aí, o cara meio tímido, assim, tem que falar para profissionais que, em tese, pedagogicamente, tinham muito mais competência que eu e explicar a forma que eu usava para avaliar e tal. E isso foi quebrando o gelo, sabe? E na época, inclusive, meu computador falhou, né? Deu aquela tela de reiniciando o Windows, não desligue e tal, né? E aí, o cara tem que fazer uma piada, tem que brincar com isso.
mas aquilo foi sempre muito positivo. Então eu fui perdendo isso, eu fui perdendo, a minha profissão me ajudou a perder isso. Nos programas de TV... Pois é, conta um pouquinho dessa história, né? Porque eu acho que um capítulo à parte, foram 32, o senhor estava me contando aqui, né? 32, era um quadro semanal, terças-feiras, na RBS, né? Que era o Fica a Dica, né? Que era Consumo Consciente, na verdade, o nome do programa, exatamente. Né? E aí ficou o Fica a Dica, né? Que o pessoal passava na rua por mim e fazia assim, né? E tal... Ele, na verdade, surgiu na época que o pessoal da RBS chegou aqui, o Fernando e o resto do pessoal lá, e disse assim, vamos fazer um programa para te explicar aí, eu falava muito de energia vampira, explicar esse conceito de energia vampira e tal, o que, que é isso, né? O que está gastando energia? E nós fizemos um programa, e aí a Annelise, na época, era a apresentadora, né? A Annelise me ligou e disse, bah, Maurício, ficou muito legal, não faz um segundo programa? Ah, vamos fazer, né? Daí eu tive uma segunda ideia. Daí as garrafas d'água em cima dos medidores, que tinha muito a ideia de que isso ia economizar energia. A gente montou dois medidores, botou as garrafas d'água e provou que não economizava, que era mito, né? Total. E disso, um gerou outro, que gerou outro, gerou outro. No final foram 32 programas. Os primeiros gaguejando muito, uma tarde inteira para gravar 2 minutos. Nos últimos, assim, 15 minutos a gente gravava. Tava pronto. Os 2 minutos o programa estava pronto e tal. Já virou diversão. Daí... E surpreendeu a repercussão, né? Porque é um veículo de massa, né? E nessa época mais forte ainda, a RBS, a Annelise lá, tinha toda a atenção aqui da região. Tinha, naqueles minutos, tinha. Então... E é isso, é sair na rua e ser reconhecido pelo gesto. É, e tanto que foi engraçado que quando acabou, teve, principalmente o pessoal mais velho, dizia assim, mas por que acabou? Eu gostava daquilo. E tal, né? Então, assim, só que eu não tinha mais o que falar, assim, esgotou, né, o tema. Então, né, a gente tem que ter senso ali que a coisa deu, né? Mas acho que foi um momento importante, assim, foi algo bacana também. Como eu disse, assim, tudo isso foi contribuindo. Ah, tu faz uma palestra hoje, tu é um pouco mais criativo em alguns aspectos. Eu fui aprendendo, né, cara? Eu acho que todo professor aprende também. Uma conversa com o Douglas eu aprendo. Vim aqui eu aprendo, entendeu? Então, assim, eu tô sempre muito antenado nessas questões. E como a gente faz o que gosta, eu acho que para mim esse é o segredo, né? Não fazer adianta, o né? O cara tem que fazer o que gosta. Isso para mim é o default pro cara ser um bom profissional. Falando no que gosta, professor, é hora de mais música. Eu sei que o senhor gosta de música, então vamos anunciar mais duas? Então, vamos lá. Tem uma que foi uma composição minha, então, ah, né, com o Marcondes. É o Marcondes que está cantando, não sou eu, não tenho voz para cantar e tal. Grande Marcondes aqui, que marcou a época. Tá onde, você sabe? O Marcondes está em Santa Catarina. Santa Catarina, né? Em Florianópolis e tal, né? E para mim, um músico excepcional, né? Verdade. Assim, até hoje, né? Tem músicas fantásticas. Ele tem, inclusive, um canal no Spotify aí, quem quiser ouvir outras músicas dele, né? Mas essa, em especial, foi uma que a gente compôs aqui e eu fiz a letra, a gente tocou a primeira versão, mas não participei da gravação, né? E a segunda não música é aqui... Você não falou? Se é Amor. Se é Amor. E a segunda é Um Lugar ao Sol, do Charlie Brown, né? Que é outra música que também remete aí o meu momento atual, assim, que eu acho que é uma música que tem uma mensagem muito bacana mesmo. Grande chorão, compositor saudoso aí. Vamos ouvir mais duas músicas, seguimos com A Sabor da Praça, cenário da Casa Elisa, Laboratório de Comunicação da Unijuí, aqui no Encontro Casual. Para você que está no YouTube, segue a conversa aqui na Unijuí FM. Encontro Casual. Estamos seguindo aqui para o último bloco do Encontro Casual na Unijuí FM, recebendo o professor Maurício de Campos. Professor, vamos falar dessas palestras, né? São muitas palestras, muitos assuntos. Quem acompanha também o canal da Unijuí FM já viu o professor em muitos rizomas temáticos lá, discutindo temas. Esses temas que o senhor trabalha nessas palestras são temas que lhe cativam também, fora de sala de aula, né, na visão de mundo. Professor, e a inteligência artificial? Temos que temer um apocalipse? A Skynet vai dominar o mundo? As máquinas vão controlar tudo e nós vamos ficar ali para trás? Assim, ó, existem riscos, obviamente, né? E aí tem vários estudiosos que colocam isso, mas é aquilo que eu sempre tenho colocado e pontuado, assim, a inteligência artificial não tem emoção, né? Então, algumas coisas do ser humano são insubstituíveis. Ela aprende
ela toma decisões, né? E ela pode até ser má, no sentido de que, vamos lá, um exemplo que eu gosto de usar, a inteligência artificial por muitas vezes é preconceituosa. Mas por que ela é preconceituosa? Porque ela aprende com as informações que a gente dá para ela. E o ser humano é preconceituoso. Ela pega da rede, né? Exatamente. Então, assim, ó, se tu pedir para uma inteligência artificial desenhar uma criança bonita, ela vai desenhar o estereótipo de uma criança bonita que está na rede, na sua maioria. E não necessariamente é a criança que eu acho bonita, mas é a que a maioria das pessoas. Então ela tende a ser preconceituosa em alguns aspectos, ou ser, né, direcionada a ter uma resposta padronizada em função do pensamento da maioria. Mas não significa que é a melhor resposta, que é a melhor condição, entendeu? Então, para mim, esse é o ponto-chave, assim, que a gente tem da inteligência artificial. Mas eu entendo a inteligência artificial como a grande possibilidade de evolução do ser humano, no sentido de que ela pode ser um copiloto na nossa vida. Uma ferramenta, nunca ali a dona, a inteligência mesmo, não. Acima, não. No controle. Não, assim, ó, o que eu entendo é que se tu souber perguntar, se tu souber usar ela, ela vai tirar as tarefas repetitivas da tua vida e vai te colocar no teu foco profissional. Minha palestra hoje de manhã, no final, eu disse, ó, pessoal, todas as imagens foram criadas por inteligência artificial. Por quê? Porque, para mim, o que interessava era o conteúdo, era o que eu queria colocar, as afirmações que eu queria. Eu não sou um desenhista, eu não tenho capacidade de desenho e tal. Então, normalmente, eu usaria figuras prontas do Google, por exemplo, né? Eu, ao invés de fazer isso, agora eu quero um robozinho pensando em ter um cérebro, conversando com crianças. Aí a inteligência me desenha isso de uma forma muito bonitinha. Mas eu pedi para ela o que eu queria, com as características que eu queria, que combinava com o meu slide naquele momento para chamar a atenção da moçada, porque mais me interessava que era meu texto. Então, como eu disse, assim, para mim, a IA nesse processo é o meu copiloto. Entendeu? Ela me ajuda a fazer uma coisa que eu perderia um tempão daqui a pouco para criar uma figura ou para procurar uma figura do jeito que eu queria. E ela faz isso de maneira muito tranquila para mim. A IA causa tanto medo, professor, porque a gente se automatizou muito, ou seja, a gente está ficando muito repetitivo nas nossas tarefas, sem fazer o que um ser humano, digamos, nasceu para fazer, que é pensar no que está fazendo, pensar no nosso dia a dia, em tudo. E é isso que assusta. Eu acho que o que mais tem assustado na IA é a própria questão do processamento da linguagem natural. Ela te responder como se fosse uma pessoa. Na verdade, isso não tem novidade nenhuma, isso já se usava há muito tempo, entendeu? Só que tu não tinha um poder computacional para processar essa informação tão rápida e nem para treinar com tanta informação do jeito que tu está treinando hoje. Então, para mim, eu acho que o mais assustador é ela responder como se fosse outra pessoa, né? Mas na prática, de novo, a gente tem que entender que ela está respondendo baseado no que ela foi ensinada a responder, nas informações que ela recebeu. E aí a questão regenerativa dela. Se tu disser assim, ó, não gostei, ela vai te pedir desculpa e vai refazer a resposta. Até uma brincadeira pro pessoal aí. Se vocês fizerem uma pergunta impossível, ChatGPT, por exemplo, ele vai responder, ele vai mentir, ele vai dar uma resposta que não existe, porque ele não sabe a resposta. Entendeu? Ele mente, ele inventa uma resposta, porque ele está programado para responder. Alguma coisa ele vai responder. Alguma coisa ele vai responder. Então, quando diz, isso vai substituir... Não vai, eu não posso usar a informação do ChatGPT para fazer uma palestra. Porque eu posso estar correndo o risco de passar uma informação equivocada. Eu não vou ser louco de fazer isso. Mas, como eu disse, se eu usá-la como copiloto, ela pode me ajudar a fazer um desenho, ela pode me ajudar a escolher lá entre um conjunto de afirmações, a que fica no português um pouco mais adequada. Ela é meu auxílio. Mas não é, ela não é a essência, a alma da apresentação ainda é a minha, a que está lá, entendeu? Para mim isso é... Então eu acho que o que assusta as pessoas é o desconhecimento. Mas eu sempre digo isso, assim, ó, as crianças de hoje, elas nasceram com inteligência artificial na veia. Nós aprendemos a usar, Douglas. Então, assim, a gente se assusta. Mas eles não, para eles é natural. É natural que o Spotify já mostre as melhores músicas que tu... Como que ele faz isso? Ele faz com uma IA. Mas não está demais, aí, professor, eu vou para o outro lado. Primeiro, tem o temor. Por outro lado, há quase um... Aliás, há um culto à inteligência artificial, já tem uma religião em que o Deus é a inteligência artificial.
Que mundo é esse que a gente vai construir? Não se está delegando demais, e de novo, o pensar do ser humano, as crianças, por exemplo, não estão delegando demais, não é temeroso esse futuro? É, é no sentido de que a gente está criando gente preguiçosa de pensar. No sentido de que, como ela responde, é um pouco da geração Google também, se tu parar para pensar, né? Eu sempre brinco com isso, assim, eu aprendi a fazer hambúrguer e pão com o YouTube. Mas se eu aprender a fazer uma cirurgia cardíaca, o Douglas não vai fazer cirurgia cardíaca comigo. Exatamente. Assim, a informação ela é livre, ela é grátis, mas o conhecimento é uma coisa que tem valor, né? E o mesmo vale na questão da inteligência artificial. Então existe um certo comodismo de perguntar para a inteligência artificial e responder ao invés de eu ler, de eu tentar entender, de eu tentar estudar. Esse tombo que a gente vai ter que levar, e vai levar um tombo, ele vai ser doído, assim. Eu acho que essa geração que se vale demais da inteligência artificial, ela vai tomar uma rasteira no sentido que ela vai se dar conta, talvez muito tarde, de que a inteligência artificial não resolve os problemas dela. Entendeu? Por quê? Porque as respostas, de novo, são padronizadas. Elas têm um padrão ali. E isso vai acabar, talvez, afetando um profissional no futuro, né? A sua carreira, né? A construção do seu conhecimento, porque ele está muito enraizado numa informação que é uma informação, às vezes, até inútil, né? Até inútil. Né? Até inútil. Falando em padrão, professor, a gente tem um padrão aqui no Encontro Casual, que é o quadro existencial. Vamos fazer as perguntas complexas, existenciais, com respostas mais curtas. Podemos fazer? Claro. Começando, então, com qual é o maior sonho atual do professor Maurício de Campos? O maior sonho do Maurício é viver a vida dele de forma muito tranquila, continuar na carreira dele dentro do possível, né? E principalmente continuar inspirando os meus estudantes, alunos, enfim. Eu acho que talvez isso seja a minha maior motivação profissional. Cara, eu acho que, como qualquer pessoa, todo mundo quer ser feliz, entendeu? E eu acho que isso é uma das coisas que me faz feliz. Qual é a coisa mais bonita que o professor Maurício de Campos já viveu? A vida, cara. A vida, assim, ó, em todos os sentidos. O fato de Deus ter me permitido enxergar até hoje. Tem várias questões aí que são bonitas. Mas os meus filhos, com certeza, é o top 10 da parada. Qual é a coisa mais triste que o professor Maurício de Campos já viveu? Perder entes queridos, né? Qualquer ente querido, eu acho que amigos também queridos, assim, a gente perdeu na pandemia, eu perdi meu pai. Eu brinco que pai podia ter 200 anos, né? A gente ia querer para sempre, né? Então, eu acho que isso eu acho que para mim isso é o que mais dói. Eu não sei trabalhar a morte. Então, o que é a morte para o professor Maurício de Campos? A morte para o Maurício, de certa forma, é o fim de um ciclo, né? Eu quero acreditar que a gente está muito maior nesse universo, né? Mas dentro desse ciclo consciente da gente, é o fim, né? É o fim. Eu espero e acredito de forma muito, muito intensa que a gente tem algo maior, um propósito maior, que a nossa alma tem mais a viver. Mas dentro dessa vida, é ali onde a gente vai ser cada vez menos lembrado. E o que é a vida para o professor Maurício de Campos? A vida é cada dia que a gente respira, essa música que eu ouço, né, que eu tenho tesão de ouvir ainda, é isso, é respirar todo dia, é sorrir um pouco mais, é aprender a viver mais leve. Aprender a viver mais leve. Aprendemos aqui todos com o professor Maurício de Campos durante muito tempo, cada vez, cada encontro, casual ou não, a gente aprende com ele dentro da universidade, fora, a comunidade regional. Tem muitos projetos, tem muita ação do professor Maurício de Campos, por isso foi uma honra tê-lo aqui conosco, conversando, contando um pouquinho da sua trajetória, um pouquinho mesmo, né? São mais de 20 anos só de casa aqui, fora de vida. Professor, parabéns pelo seu trabalho realizado aqui dentro da Unijuí, fora da Unijuí, e todo o sucesso do mundo na sua caminhada. Claro que, além disso, de agradecer, eu quero também que o senhor anuncie as duas últimas do programa. Então vamos lá, foi bem difícil escolher essas músicas, né, Douglas? Eu sei, sou testemunha. Então, vou agradecer imensamente o convite, né? É sempre um prazer estar aqui, é uma honra ter um time tão qualificado na rádio da universidade, né? E isso é uma das coisas que também me orgulha aqui.
E eu, duas músicas que eu vou escolher, então uma é sobre o tempo do meu amigo Teddy, né? Já que foi uma pessoa fantástica. Acho que um dos gaúchos, assim, que faz a gente se orgulhar ainda mais de ser, né? Fruto desse estado. E outra é Paradise do Coldplay. Vou continuar na vibe de viver uma vida leve, do momento que eu estou vivendo. Transformações são sempre importantes. Tá certo. Professor Maurício de Campos, nosso convidado do Encontro Casual, que fica por aqui nesse final de semana. Mais uma vez lá, se inscreve no nosso canal, compartilhe esse vídeo. E final de semana que vem tem mais Encontro Casual na Unisvi FM. Até lá!